Hello, Cabo Frio. My name is Sam Kurgan and I'm 12 years old. I'm studying piano with Dr. Marina Grozdanovic at Virtuoso Piano Studios in Los Angeles. I will be performing two-part invention number 2, BWV 773 by Johann Sebastian Bach. Thank you for this opportunity. Hello, Cabo Frio. My name is Christian Nikcevic. I'm 11 years old. I'm studying with Dr. Marina Grozdanovic at Virtuoso Piano Studios in Los Angeles. I will be performing Mazurka Opus 67 No. 4 by Frédéric Chopin. Thank you for this opportunity. Thank you.
Hello, Cabo Frio. My name is Hannah Nystrom, and I am a student at Eastern Kentucky University, where I study piano performance under Dr. Bernardo Scaramboni. I will be graduating next spring and will continue schooling in order to become a licensed social worker and therapist. Music has always been a huge light and comfort in my life, and so wherever my career leads me, I plan to rely on music as just that. A light, a comfort, and an atmosphere of healing in spaces that need it most. So, huge thank you to the Young Pianist Series for this opportunity to share. Thank you.
Olá, meu nome é Ana Melissa Oliveira, estou gravando esse vídeo da minha casa, em Brasília, e eu sou pianista. Eu estudei bacharelado em piano aqui na Universidade de Brasília, com o professor Daniel Tarquinio, e em seguida eu tive a oportunidade de ir para os Estados Unidos estudar mestrado em piano com a pianista brasileira Alessandra Feres. Os vídeos que vocês vão ver em seguida foram gravados durante recitais e auditions durante o meu período nos Estados Unidos. Espero que vocês gostem e um abraço para todos de Cabo Frio. Thank you.
Cabo Frio. My name is Rina Tanaka from Cincinnati, Ohio in the United States. I major in music industry and piano performance at Eastern Kentucky University. I study piano under Dr. Bernardo Scaramboni. My future plan is to impact people through my performances. Thank you, Young Pianist Series, for supporting young artists like me. Thank you.
Olá, meu nome é Pedro Tadeu Medeiros, sou natural de Santo Amaro da Imperatriz, cidade na região metropolitana de Florianópolis, no estado de Santa Catarina, mas falo atualmente do estado da Dakota do Sul, nos Estados Unidos. Sou formado em bacharelado em piano pela Universidade do Estado de Santa Catarina, sob a orientação do professor Dr. Luiz Cláudio Barros. Logo em seguida, vim para os Estados Unidos para fazer o mestrado em piano performance aqui na University of South Dakota, que me graduei em maio desse ano, sob a orientação da pianista brasileira, professora doutora Alessandra Feres. É um prazer apresentar essas obras para vocês e muito obrigado a todos de Cabo Frio.